E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Que bom estar aqui hoje para mais uma receitinha saudável. Sejam bem-vindos ao meu canal. E se você já gostou do título do meu vídeo, vai me dando like e se inscrevendo no meu canal caso você não seja inscrito. Não se esqueça também de ativar o sininho para receber notificações de mais receitinhas saudáveis. E para fazer a nossa deliciosa esfirra de hoje, vamos aos ingredientes. Para os ingredientes da nossa esfirra, você vai precisar de 500 gramas de batata doce cozida no vapor, 2 ovos, aveia em flocos, aqui eu tenho aproximadamente 2 xícaras. Também para temperar, nós utilizaremos a noz moscada, o tomatinho cereja e o queijo para o recheio. Também vou estar acrescentando um pouquinho de orégano, que eu acho que super combina, e azeite. Lembrando que o recheio é aquele da sua preferência. Bom, pessoal, como vocês viram, a estrela da vez hoje é a batata doce. A batata doce, ela é um alimento maravilhoso, pois ela fortalece o sistema imunológico e contém bastante vitamina C. Ajuda também na cicatrização do nosso corpo e também ela é um alimento maravilhoso porque contém bastante beta-caroteno. Eu tenho outros vídeos aqui também utilizando a batata doce. Um deles é o nhoque. Se você ainda não conferiu, dá uma passeada no meu canal e confere também esse vídeo. Pessoal, agora nós vamos ao preparo da nossa deliciosa receitinha. Primeiro passo, nós vamos cortar as batatas doce ainda cruas. Colocar as batatas para cozinhar numa panela de vapor. Esse processo ajudará as batatas ficarem sequinhas e ajudará a tomar mais consistência, adquirir uma ótima consistência na nossa massa. Pessoal, como vocês podem ver, eu já comecei a amassar as minhas batatas. Você pode usar um amassador de batatas, um processador ou até mesmo um garfo, como eu estou fazendo aqui. Observe que as minhas batatas, elas estão bem sequinhas, porque foram cozidas, como vocês viram, no vapor, tá? Se você cozinhar na água, você vai ter mais dificuldade para encontrar o ponto ideal da sua massa. Então, é só amassar bem as batatas aqui. Bom, pessoal, depois das batatas doces já amassadas, eu vou estar transferindo elas para um bowl. Eu vou estar colocando aqui toda a batata. Lembrando a vocês que essa receita foi inspirada na Brissa Lozette, tá? Eu me inspirei nela. E aí é interessante dar os créditos para quem criou a receita, tá bom, pessoal? Nós temos que estar ajudando uns aos outros aqui no que se trata de internet, né? E dar os créditos para quem é de crédito. Falando nisso, se você está curtindo esse vídeo, você comenta aí para mim, #esfirra, que você vai estar me ajudando a engajar melhor o meu canal para que eu possa monetizá-lo. E não esqueça também de compartilhar as minhas receitinhas com seus amigos. Assim, vocês também vão estar ajudando no crescimento do meu canal. Bom, depois de amassar as batatas, nós vamos acrescentar os 2 ovos. E também vamos temperar com um pouquinho de sal. Lembrando que nós temos que ter moderação no uso do sal. Mas como as batatas doces são bem adocicadas, então o sal vai ajudar a dar um equilíbrio aqui. E aí, nós vamos misturar os ovos com a batata doce. Bom que a gente já vai corrigindo aqui algumas que estão um pouquinho rústicas, né? Não precisa ser totalmente amassadas, trituradas,
por completo não, tá, pessoal? É só para poder agregar, porque nós vamos dar uma mexida, uma sovada na massa, e aí elas vão terminar de amassar. Você vai acrescentar a farinha aos poucos. Eu estou utilizando farinha de aveia. Você pode também utilizar a farinha de arroz ou qualquer outra farinha sem glúten, tá? O objetivo aqui é fazer uma esfirra sem glúten. Bom, mas você pode estar se perguntando, aveia tem glúten? Aqui no Brasil, como eu já disse em outro vídeo, as aveias, elas são processadas na mesma máquina do trigo. E pode ocorrer, sim, da farinha de aveia conter glúten, tá bom? Mas isso daí é uma coisa que você pode estar pesquisando antes de estar comprando a sua aveia, porque já existe no mercado aveia sem glúten, tá? Tentando a aveia aos poucos até atingir o ponto ideal da nossa massa. Pessoal, o ponto da massa é esse aqui, ó. Já comecei até enrolar uma para mostrar para vocês. Então, eu vou fazer, como vocês viram, uma esfirra aberta. Então, você vai bolear e vai, olha, não tá grudando muito, tá grudando pouquinho, porque nós sabemos que a aveia, ela dá uma certa liga, né? Então, como é que você vai fazer isso? Você vai abrir a sua esfirra e você pode emborcar assim, ó, com o dedo, criando a bordinha. Você vai fazendo isso delicadamente, tá? Gosto de fazer isso usando meu dedo mindinho. E aí, na hora que você colocar o seu recheio, você, na própria forma, você vai fazer isso aqui, ó. Caso tenha necessidade. Tá vendo como tá bem ideal? Parecendo mesmo uma esfirra de trigo. Eu vou mostrar pra vocês agora como é que eu vou fazer isso aqui, ó. Na minha forma, eu vou estar colocando os meus disquinhos. Eu vou colocar todos eles aqui na minha forma para depois estar recheando. Caso você perceba que está grudando um pouquinho nas mãos, você coloca um pouquinho do azeite, tá? Bem pouquinho, ó. Quase imperceptível. E aí você passa assim nas mãos e vai continuar todo o processo. Então, eu vou explicar para você novamente como é que você vai fazer. Você vai determinar, né? Mais ou menos assim, ó. O tamanho da que você quer fazer sua esfirra. Você pode fazer maior ou menor. Aí você vai achatar como se fosse um hambúrguer. Nós sabemos que a esfirra, ela tem bordinhas como se fosse de pizza, né? Então, você vai colocar aqui, ó, ou o dedo, o polegar, como eu estava fazendo, ou esse dedinho mindinho aqui, arrebitando os cantinhos, tá? Da esfirra. Colocar na sua forma. Continuar aqui, ó. Esse processo, e aí vocês percebem que o tamanho é a olho mesmo, tá? Receita caseira é assim, essa aqui tá um pouquinho maior que essa, e você vai determinando o tamanho, procurando padronizar, e já eu mostro pra vocês como que nós vamos fazer aqui o recheio, a continuação da nossa receitinha. Pessoal, antes de recheá-las, observe a quantidade de esfirras que deu. Ainda tem um pouquinho de massa ali que dá para fazer mais uma unidade, que não cabe aqui no caso na minha forma. Eu disse para vocês irem acrescentando aveia, né? Aos poucos até atingir a temperatura. No meu caso, eu acrescentei aproximadamente quase uma xícara de aveia, tá? Para poder chegar no ponto. Então, uma xícara a mais do que aquelas que eu já havia falado para vocês. A sua receita pode usar mais ou menos farinha, caso haja necessidade. Pessoal, eu vou agora rechear. Para isso, eu cortei meus tomates cerejas ao meio. E eu vou estar colocando só um pouquinho de sal para estar temperando eles. Ó. Um pouquinho de sal. Eu vou deixar eles aqui reservadinhos, tá? Aqui, o queijo já tem um salzinho dele. Eu vou estar acrescentando um pouquinho de noz moscada, que eu acho que super combina com o queijo, tá? Noz moscada, ela é a gosto. E aí, nós vamos dar continuidade agora. Então, nós iremos pegar a nossa forma com as nossas esfirras. Deixa eu posicionar aqui direitinho na câmera para vocês.
E aí você vai colocar o queijo no centro da esfirra, né? Você vai espalhar o queijo. Vai colocar os tomatinhos cereja. Como eu abri, então acho que ficou melhor, mais estético aqui. Certo? E você vai colocar também um pouquinho de orégano. Ou manjericão, caso seja da sua preferência. Então, vamos fazer mais uma. Nós vamos colocar o queijo. Sem grandes exageros, né, pessoal? Aqui, centralizar bem. E aí, você vai colocar os tomatinhos cereja. E o orégano. E você vai fazer isso em todas as suas esfirras. Bom, pessoal, quando você terminar de preencher todas com recheio, você deverá levar ao forno até que elas fiquem bem douradas e o queijo derretido. Já já eu mostro para vocês como ficaram as nossas deliciosas esfirras. E aí, pessoal, vocês gostaram da nossa deliciosa receita de hoje de esfirra? Se gostaram, comenta aí pra mim, hashtag esfirra. E também me siga no Instagram. No Instagram eu sou Jussara Deoli. E lá eu posto receitas saudáveis e dicas de bem-estar. Até a próxima receita!